Este é o voo 4624 com destino ao Rio de Janeiro, no aeroporto São Samuel Conexões, o embarque está encerrado. Transporte de álcool líquido é permitido somente em embalagens originais de até 100 ml. Saúde e segurança e bem-estar de todos são nossa prioridade e estamos 100% focados em encontrar todos os nossos padrões, já baseados em recomendações das autoridades nacionais e internacionais. O ar da nossa aeronave é completamente renovado, passando por uma filtragem que elimina até 99,97% de bactérias que possam estar no ambiente. Além disso, os procedimentos de limpeza e sanitização foram reforçados. Conforme a legislação vigente, lembramos a obrigatoriedade do uso de máscaras cobrindo boca e nariz. Caso precise trocá-la, realize o descarte após o seu desembarque em local apropriado.